Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Pessoal, cara, faz muito tempo que eu não venho aqui, muito tempo mesmo. Toda vez que eu vim, cara, o local estava com mato muito alto, de difícil acesso nas casas, certo? Cara, você é louco. Tô vendo aqui agora, fizeram até a queima aqui da parte de cana. Opa! Cara, que barulho foi esse aqui ao lado? Que estranho. Sei, acho que a câmera deve ter pego o barulho aqui. O que acontece, pessoal? Aqui é um mato muito alto, de difícil acesso. E quando acontece isso de queima nas canas, todo animal que tem aí dentro
né? Tirando aqueles que acabam morrendo aí, porque o fogo vai devastando, eles correm e vêm diretamente para a parte onde não está queimando, correto? Para a parte limpa. Cara, vou ser sincero para vocês. A minha sorte é que dá para ver o chão tranquilo. Eu não sei como é que tá para lá, mas é isso. É isso aí, pessoal. Eu vou estar caindo para dentro aqui, mostrando para vocês aqui durante o dia e depois fazendo um retorno à noite, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Trouxe a lanterna aqui. Caso fique um pouco escuro dentro da casa, eu acabo tá ligando, mas essa câmera aqui é hiper mega bacana, tá? E é isso, vamos lá. Peço licença aqui do local. Lembro quando esse arame aqui enrolou na minha perna aqui, pessoal. Cara, já passei tantas coisas aqui neste lugar, tá? Opa! Opa, opa, opa! Ô, cara, isso quase me acertou. Você é louco? Ah, cara, e tiraram o poço dali, pessoal, olha isso. Cara, aquele ali quase me acertou. Te juro que ele passou uns 5 centímetros, uns... Cara, um tanto assim da câmera agora. Foi removido o poço aqui, pessoal, olha isso. Pra vocês verem como faz tanto tempo que eu não venho aqui. Olha aí, foi removido aqui o poço. Tá, soterrado ou algo do tipo. Também não vou ficar vacilando aqui, me aproximar, ó, porque dá pra ver que tem buraco. Talvez ainda exista coisa aí, não é legal, certo? A história aqui do lugar, pessoal, vai ficar esperto com esses morcegos, que eles passam um palmo da cabeça, assim, ó. A história aqui do local, pessoal, dita aqui no lugar, certo? O que acontece? Há muitos anos, tá?
neste lugar. Eu acredito que isso aqui deve ter sido reformado ou algo do tipo, porque não aparenta ser uma casa. Aqui mostra uma data aqui, ó, de 88, mas a história é muito mais antiga, certo? Que havia aqui foi o proprietário do local aqui e acabava tendo, despachando, cara, passar embaixo desses bichos aqui, pessoal, ó. Não é legal. Cara, vocês acreditam que o urubu, cara, ele regurgita e vomita em cima. Então o que eu vou fazer? Eu vou passar rápido aqui, que eu não quero tomar uma vomitada lá de cima, não. Entendeu? Já viu falar urubu coisando na sua cabeça? Então, é isso aí. Eles se sentem atacados, ó, como fala? E acabam fazendo isso. Mas beleza, já passei, já foi. Vou estar prosseguindo aqui, certo? E aquele poço ali, pessoal, é onde havia ali a história de que eram jogados lá, certo? Coisas onde o lugar veio se tornar aqui assombrado, certo? Olha isso. Cara, eu nunca andei tão bem aqui nessa parte, porque aqui o mato sempre foi muito alto, de difícil acesso aos local aqui, certo? Não era legal, ok? Cara, não dá nem pra ver a Dark Side, cara. Ah, sim, dá pra ver um pouquinho ali. Cara, o que eu já passei aqui, pessoal? Ali foi um lugar que eu nunca entrei, ó. Sempre mostrei, mas nunca cheguei a entrar. Porque aparenta ser uma garagem, certo? E eu nunca cheguei próximo lá. Agora, aqui, você tá louco. Pancada. Sempre fiz esse caminho e vim por aqui. Apesar que agora tá bem limpo aqui, ó. Olha isso. Tem acesso diretamente ali, tá? Mas por costume, vou fazer o mesmo caminho que eu sempre fiz desde muitos anos atrás aqui no local. Correto? Sempre fiz esse caminho. Pessoal, a casa nunca dava pra ver desse jeito. Aqui tinha muito mato, então quando eu me aproximava aqui nesse local, cara, o sentimento aqui era muito forte, não tinha essa visão, certo? E o que acontece? Eu via só uns pedacinhos da casa. Aqui agora a gente consegue já ver a casa por nítida, certo? Tudo bem, tem árvore aqui, mas eu sempre fiz esse trajeto aqui para vir até o local, correto? Pela primeira vez eu tô tendo essa visão ampla aqui, ó. E eu acredito que é a primeira vez, com certeza, que vocês estão tendo também essa visão, certo? Cara, você é louco, sentimento, mesmo durante o dia, pessoal. Sentimento de algo aqui ao lado, você tá louco. Eu lembro que toda vez que eu chegava aqui, o sentimento era tão forte que eu ficava na dúvida. Vou pra cá ou vou pra cá? Vou pra cá ou vou pra cá? Cara, eu sempre seguia pro lado de cá, certo? Opa! Cara, às vezes os bichos ficam paradinhos só esperando passar, cara. Não é legal. Peço licença aqui do local. Quando eu entro aqui, pessoal, o que eu me recordo aqui do lugar é que sempre apareceu uma bolinha. Teve também um resgate aqui de uma bonequinha pequena, certo? E aqui, ó, teve uma comunicação através do espelho. Eu deixei a câmera posicionada aqui, certo? E fiz aqui a gravação, entrando em comunicação aqui. Ali também, isso aqui veio abaixo. Tem cenas aqui do encerado aqui, ó, que tudo veio abaixo, isso veio a cair. Você tá louco?
aqui também havia um poço. Mesmo que foi soterrado, tô vendo eucaliptos plantado aqui. Não vou ficar vacilando aqui nessa parte, não. O local aqui sempre foi de grandes manifestações, certo? Peço licença pro local também. Legal, porque eu vou falar pra vocês, cara. Lugares assim é propício pra animais peçonhentos. Olha isso aqui, pessoal. Cara, eu já vi isso aqui balançando de uma forma que vocês não têm noção, ok? E vulto preto aqui, ó. Exatamente aqui, ó. Um vulto. Bem aqui. Bom, é isso aí, pessoal. Sem mais. Cara, tem algo próximo aqui, certo? Isso aqui eu nunca consegui fazer, ó. É a primeira vez que eu tô fazendo isso aqui, ó. Nunca vi tão limpo assim dessa forma. Muito menos ladrilhado desse jeito aqui, ó. Sempre tinha muito mato. De difícil ver aqui o local, certo? Bom, é isso aí, pessoal. Mostrando pra vocês aqui, certo? A filmagem, hein? Durante o dia. Cara, me impressionei aqui com o lugar. Nunca tinha visto tão limpo assim dessa forma, tá? Cara, e sem mais. É isso aí, ó. Até a noite. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Parei aqui pra colocar água na Dark Side. Já tava saindo daquele lugar. Olha isso. Do passado.